Voltamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música Anjo Bom, do Amado Batista. Uma música muito bonita, né? Vou fazer aqui no teclado S670 da Yamaha, né? Teclado lançamento da Yamaha aí. E vou fazer essa videoaula aqui, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então, a videoaula desta música, que é feita no tom de Mi maior, né? Original, Mi maior aqui, né? Começa então pelo Mi, ó. Aí vai pro Sol sustenido. Si. Aí vem agora pro Ré sustenido aqui. Fá sustenido. Si. Lá. Si. Sol sustenido. Fá sustenido. Aí de novo. Si. Sol sustenido. Fá sustenido. Mais duas vezes. Mi. Aí se repete de novo. Duas, três vezes, né? Não lembro agora bem certo, tá? O tempo que eu botei. Aqui, pra quem tem o teclado S670, né? Eu tô fazendo o teclado S670. Ele tem um... Se chama... Talvez em outros teclados também tenha o mesmo ritmo. Com certeza tem. Se chama Country Pop. Esse ritmo aqui, tá? Country Pop. O tempo que eu tô usando aqui é 148. Tá? E tô usando um trompete aqui junto com um trombone também, tá? Uma mistura aqui, okay? E aqui a parte da mão esquerda, né? É no Mi, no Si e no Lá, tá? Então ela começa aqui, ó. Então, pelo Mi. Agora vem pro Si. Lá. Aqui vem pro Si, ó. Aí de novo, Lá, Si, Mi. Aí de novo, Si, Lá, Si, Si e Mi. Três notinhas, tá? E a música é muito fácil tocar assim, porque ela... principalmente a mão direita é aquelas notinhas bem simples e tranquilo, tá? Ó. As três notas aí. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.